Beleza, galera do canal, bora para mais um vídeo. Já de início, não se esqueça de se inscrever no canal e dar uma curtida se você gosta de conteúdos automotivos e principalmente da linha Volkswagen, né? Hoje eu vou falar um pouco sobre o motor EA111 e tudo que ele agrega com esse motor, né? Tanto câmbio, tanto o sistema de arrefecimento, ar-condicionado e direção hidráulica. Para quem está com dúvida de comprar um carro com essa mecânica. Então, esse carro aqui é um CrossFox ano 2012, tá? Com motor EA111 1.6. Pontos positivos desse motor, dessa mecânica em si, são: o motor é muito robusto, principalmente o 1.6. Dificilmente você vai ouvir algum problema relacionado à caixa de câmbio, aos coxins, a parte de direção hidráulica, ar-condicionado, até algum problema mais sério na parte mecânica. É um carro muito robusto, você não vê problema de central, de corpo de borboleta. Ele é um motor com uma tecnologia um pouco mais defasada, sim, porque é um motor 8 válvulas, não é um motor que tem tanta tecnologia, porém ele é um motor muito eficiente, baixo consumo de combustível, boa potência, bom torque. Ele é um motor excelente, ótimo custo-benefício. Alguns pontos que você tem que ficar atento quando for comprar um carro com esse tipo de mecânica é a questão de lubrificação, principalmente de óleo, a questão dos vazamentos. Aqui eu já mostro para vocês um dos pontos que causa bastante problema nesse motor é o anti-chama. Acontece dele entupir e também acontece vazamento nessas borrachas aqui, ó. Esse aqui eu troquei no meu carro. Ele está até leve, ele não estava com entupido, mas ele estava vazando justamente nessa borracha aqui de baixo, ó. Uma dica top para quando você for avaliar um motor EA111 é abrir aqui a tampa de abastecimento de óleo. Ver como está o estado da tampa, se não tem um creme branco amarelado aqui, significa que ele está misturando água com óleo. Ele tem que estar assim, ó, limpinho. Aqui no bocal de abastecimento de óleo tem que estar. Deixa eu ligar a lanterna aqui para melhorar a visão. Ó, tem que estar limpinho. Para você ter uma visão melhor, você consegue tirar essa lata aqui, ó. Eu vou tirar para vocês, que aí vocês conseguem ver o comando de válvula. Você pega aqui com o auxílio de um alicate, empurra para baixo, ó. Depois empurra para cima. Puxa ela para cima. Show. Com isso vocês conseguem ver lá dentro do cabeçote, ó. Essa parte ali, mais ao centro, ficou os balancins. Ali já fica o comando de válvula. Ali já tá as válvulas ali perto. Dá uma olhada no estado geral ali, ó. É normal ter um pouco de borra, isso aí é inevitável, vai acontecer, todos os carros acontecem. Mas não pode estar muito impregnado, ó. Nesse estado está ok. Não está nem muito limpo, nem muito sujo, ó. Beleza, galera? Outro ponto que vocês vão ver nesse motor é vocês ligar ele e ver se não tá dando um barulho metálico, tipo um tec-tec-tec, aqui na parte de cima do cabeçote. Pode ser os tuchos. Uma troca de tucho desse motor fica em torno de 350 a R$ 400. Então é um ponto que tem que ver se não tá com problema. Outras questões desse motor, como correia dentada, correia de ascensórios, rolamentos, isso aí é muito barato.
Suporte de motor também, muito barato, mas é difícil quebrar. Parte de suspensão também, não tem crise. É um carro que qualquer mecânico consegue mexer, não é uma manutenção muito exótica, onde que se torna cara a manutenção. E não só caro. Quando algum mecânico for mexer, acaba fazendo gambiarra porque não sabe mexer naquele motor. Já esse motor é uma manutenção muito simplificada, então mesmo um mecânico ruim consegue fazer uma manutenção correta nesse motor. É um excelente carro para o dia a dia. Eu aprovo demais a compra de um carro com esse motor. Se você está em dúvida de comprar um Fox ou um Gol, ou um Polo, um Golf com esse motor, e está em dúvida ou com Ford, ou Fiat, ou Chevrolet, eu sei que muitas pessoas comentam sobre esse motor EA111 e às vezes é falta de informação. Todo carro que tem um dono que não foi muito zeloso pode ocorrer problemas. Isso aí acontece com Corolla, com Civic, com todos os carros. Um pouco da fama do motor EA111 foi no início da produção dele com os motores do Gol G5, né, ali em 2008, 2009. Mas o 1.6, a partir ali de 2008, não tem nenhum histórico muito agressivo assim de problema crônico. Você pode comprar sem medo de ser feliz. Beleza então, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal e dar uma curtida no vídeo para você receber aí mais dicas para cuidar bem do seu carro. Valeu!